Não quero trava. Não, vira não. Ô, meu docinho. Ei, animal, vai me estragar, Ferrer. Me dá aqui, filhote de capiru. Olha o cheirinho. Aí, Sofia, ó, o senhor, eu faço 3 por 100 aí. Bom, então, leva o Mentex aí pra nós aí, 3 por 50 pra dar uma coisa aí. Vai o moranguinho aí? Aí, exclusivo eu vou aceitar, valeu, viu, bacana. Vai o Mentex aí, ó, 3 por 50, 3 por 50 aí, ó. Me dá um trocado. Ué! Engraçado! Não tem não. Só um trocadinho. Não tem não. Ué, rapaz, senão já abriu, ó. Olha o Mentex aí, ó, 3 por 50 aí, ó!